investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Mais de 100 mil bolsas remanescentes estão disponíveis no programa Universidade para Todos, o ProUni. Ao todo, são 18 mil vagas de bolsas integrais e 88 mil de bolsas parciais de 50%. Os alunos que estão matriculados nas instituições de educação superior precisam realizar o registro até 28 de setembro. Já para os estudantes não matriculados, o prazo de inscrição vai até 24 de agosto. Saiba mais no site do programa.